Fala, jovens! Aqui é Henrique do canal de Play mais uma vez com esse game magnífico, o Lala. E no vídeo de hoje, galera, vou mostrar pra vocês aí como aumentar a sua força. Antes de mais nada, eu quero fazer um convite a você que, como eu, é fanático por jogos mobile, que se inscreva no canal e ative as notificações. Estou sempre postando aqui de jogos incríveis como este. Então vamos lá, galera. O foco desse vídeo aqui não é exatamente mostrar pra vocês como fazer um farm pra conseguir recursos pra aumentar a sua força, e sim mostrar os locais que você deve ir pra aumentar a sua força. Vejo muito iniciante e até gente um pouco mais avançada, porque vai ter dica aqui que eu vou dar pra vocês que as notificações não aparecem muito claras, errando nisso. E eu espero que eu tenha trago tudo pra vocês aqui que seja de conteúdo até o level 44, que é onde eu estou no momento, né? Eu acredito que não tem muito mais coisas pra frente não, mas de qualquer forma, se você sentir a necessidade de completar com algum comentário aí, eu agradeço demais. Foi uma coisa bem escrita e completa, eu até fixo no topo dos vídeos. Então, se você tem algo a acrescentar a esse vídeo, pode deixar aí embaixo, que a gente fica muito feliz aí em fortalecer as dicas do vídeo aí, galera. Então vamos começar aqui do básico. Eu tô aqui no meu personagem, né, galera? Então a primeira coisa seria, galera, uma coisa bem óbvia que sempre aparece aqui as notificações, seria equipar um novo item, né, galera? Então é basicamente você vem em swap, vê aqui qual que é o melhor item. Isso daqui geralmente vai aparecer notificação pra você, e você escolhe esse item aqui e ele vai te ajudar, vai aumentar sua força instantaneamente, de certa forma. Outra parte que a gente tem aqui seria o enchant, né, que seria a melhoria dos seus itens. Detalhe, galera, vocês precisam desses itenzinhos aqui, ó, Rank Weapon, Enchant Book, para poder romper alguns gaps. Isso daqui você consegue lá no Mystic Realm, mas isso aqui também é assunto para outro vídeo. Seguindo aqui, galera, a outra parte que a gente tem aqui seriam as gemas. Então é muito importante você ter essas gemas. Eu particularmente gosto de comprar lá no Black Merchant algumas gemas, principalmente quando ela vem custando ostras, né, galera? Eu gosto de comprar lá, porque eu acho muito importante isso daqui também. Outra parte bem interessante aqui, que é liberado um pouquinho mais pra frente, se não me engano, no level 42, seria o Temper. Eu tenho algumas coisas mais interessantes pra falar sobre isso daqui, mas eu vou deixar para um vídeo de dicas mais específico, porque isso aqui cabe um vídeo só dele. Mas não deixam de fazer o Temper. Basicamente, você tem aqui, mostra pra você qual que é o skill que vai aumentar. Ela sempre dá um bônusinho. Tem como você randomizar aqui, trocar aí. Tipo, é baratinho, galera. O request aqui, né, galera? Pra randomizar de novo. Pra deixar aleatoriamente, aparece um novo atributo. Custa apenas 20 Starfish. Isso é uma coisa bem simbólica, assim. É muito bom vocês utilizarem. Mas eu vou fazer um vídeo só sobre isso. Só mais uma coisa aqui. Aqui não tem mais nada. Outra coisa aqui nessa mesma interface é transcender. Fica sempre atento ao transcender. Quando você estiver no momento de transcender, vai aparecer notificação, mas fica atento aqui ao que você tem que cumprir para isso acontecer. Por exemplo, eu tenho que chegar no level 60, todos os gears aí no level 60 também, tem que estar no Guru Flord 9 e ter um patch no level 60, pelo menos com uma skill. Isso aqui pra mim vai demorar um pouquinho agora pra conseguir, né, galera? Mas de qualquer forma, fiquem atentos, tem vários graus de transcendência aí. E é muito bom mesmo isso daqui, galera. Ajuda a romper uns gapzinhos. Outra parte bem interessante é os atributos, galera. Não deixa de distribuir seus atributos. Não vou focar muito na build aqui, não. Essa aqui é minha build do meu mago. No momento, eu ainda não tenho certeza se ela tá excelente, mas eu tô gostando bastante. Acho esse mago aqui bem fortezinho. Lembrando sempre, galera, que você tem a possibilidade de dar um reset. O primeiro é de graça, os próximos também não custam muito caro, não. Eu não sei se vai empilhando, mas eu sei que o segundo reset aí não chega a 50 Starfish. Se alguém sabe se isso vai aumentando cada vez que você reseta, por favor, comenta aí embaixo também, porque eu ainda não tive essa necessidade, galera. Até me desculpe por faltar essa informação pra vocês aqui. Outra coisa bem interessante que libera aí um pouquinho mais pra frente seriam Clatter Cards. Isso aqui também cabe um vídeo só sobre ele, mas de qualquer forma, não deixa de utilizar suas Clatter Cards. Não tem muita coisa pra você fazer de errado aqui, não. No vídeo de dicas eu mostro pra vocês, mas tipo assim, basicamente tudo que você fizer aqui é reversível. Então não preocupem em fazer seus testes aqui na Clatter Cards e aguardem aí por um vídeo bem interessante que eu vou fazer pra vocês. Outra parte muito importante que eu vejo muita gente errando mesmo seriam aqui as skills. Você pode dar upgrade à vontade, galera. Os skills que estão aparecendo aqui embaixo nunca são skills que eu vou perder eles. Por exemplo, ó, se você for aqui embaixo em skill storage, ele mostra todas as skills disponíveis. Esse skill, por exemplo, ó, eu tenho ele aqui, não estou utilizando ele, como vocês podem ver, ó. Mas quando eu for upar um skill meu, ele nem aparece aqui, ó. Não tem nem a possibilidade
dele aparecer aqui, porque eles sempre asseguram que você não vai deletar o skill que você já tem. Então não tem preocupação, não sei nem por que que eles deixam as skills aqui. Pra mim, quando viesse um skill repetido, ele devia virar tipo uma essência pra deixar isso mais claro. Mas de qualquer forma, sempre que você for dar o upgrade aqui, pode utilizar os skills aqui embaixo, sem medo de ser feliz, sem medo de perder um skill que vai ser importante, porque, como eu já falei, os skills que você não tem, obrigatoriamente ele fica separado. Inclusive, se você tem um skill que não entra na sua build nunca, você não terá a opção de destruir eles, pelo menos por enquanto. Mas então não tenho preocupação sobre isso. Outra parte bem importante daqui também são os pets. Eu também vou fazer um vídeo mais específico sobre ele, mas os pets aumentam também a sua força. Olha pra vocês verem, eu tenho ali 120k, se eu der um rest aqui no meu petzinho, eu volto muito. Ele aumenta aí praticamente 15k esse petzinho aqui que eu tô com ele. Lembrando que, só uma dicasinha que eu gostaria de falar pra vocês não falar que eu tô com um pet ruim, cada fase tem a sua especificidade, cada fase tem o pet melhor para poder passá-la. Então isso aqui de melhor pet, galera, eu já vi muita gente falando isso, mas depende muito. Depende da sua classe, depende do adversário que você tá enfrentando, depende do problema que você tá enfrentando contra o seu adversário. Basicamente, galera, tentem manter aí pets com os atributos aí, né, galera, de Fire, Lightning, Earth e Frost, com uma certa variedade, né, galera? Tem um de Earth, de Lightning, Frost e Fire que vocês vão conseguir aproveitar melhor disso aqui. Se não me engano, já fiz vídeo que englobava isso daqui, vocês podem conferir na playlist, mas depois eu vou fazer um videozinho só sobre os petzinhos aqui também. Outra coisa bem importante seria ir na interface Train aqui e no Patch Research e sempre ir aumentando aqui, galera. Isso daqui, se não me engano, aparece notificação, uma coisa meio óbvia também. Só questão de curiosidade, vou falar aqui também, você precisa completar isso daqui tudo, para poder liberar os primeiros skills aqui, tanto o ativo quanto o passivo, ó. Como vocês podem ver aqui, ó. Complete pet research to unlock more skill slots, eye slots, sei lá como é que fala, né? E aqui tá falando a mesma coisa, então você tem que completar isso aqui tudo. É uma coisa bem complicadinha, mas eu acredito que, tipo assim, isso seria uma coisa de um mês, talvez. Eu posso me surpreender negativamente, mas eu acredito que isso é o tempo que vai demorar. Outra coisa que eu julgo não tão importante e às vezes pode até ser ruim, mas tem essa possibilidade também, dependendo do gap que você precisa romper, pode ser bom, é utilizar as comidas, galera. Quem não sabe, as comidas aí não servem apenas para capturar novos pets, não. Elas também servem para te dar um bustzinho. Essa daqui, por exemplo, te dá 3% a mais de armo, essa aqui 5% a mais de HP e essa aqui também 10% a mais de HP. Se eu não estou muito enganado, eu acredito que não, você consegue utilizar mais de uma comida que seja de bônus diferente. Por exemplo, eu conseguiria usar essa armor aqui e essa é HP. Se não me engano, esse é outro HP que eu não conseguiria usar, porque eu já teria utilizado o outro lá. E outra dica, galera, que é a que eu falei com vocês, que não tem uma notificação muito clara, e aqui vocês já estão vendo essa notificação, ó, só para vocês verem, ó, não tem notificação aqui em Storage, mas indo em Storage e Gen, aqui acabou de dar uma notificação que vai sumir agora, deixa eu ver se ela volta. Ela nem volta mais. Mas o que, que eu tenho aqui, galera? Eu tenho minhas gemas e eu consigo dar, fundir elas, galera. E não deixa de fazer isso aqui porque ela não aparece na notificação. Vocês vão ver que provavelmente, vocês viram lá no início, não tinha notificação nenhuma no meu personagem. Pode ser que agora tenha, porque aqui são gemas de valores muito altos. Pode ser que não tenha também, porque minhas gemas ali já estão beirando level 7. Mas vamos dar fuse aqui em tudo, galera. Só pra vocês verem, a importância de fazer isso daqui, porque a notificação realmente não aparece. E tem esse Quick Fuse aqui também, que no level 60 ele é liberado, né? Lá embaixo, sim. Lá embaixo, não vocês conseguem ver. Galera, me desculpa aí, eu tô meio dando uma enrolada aqui, que eu acabei... eu ainda tô com esse problema de dos toques na tela. Eu vou tentar resolver isso hoje, mas se eu não conseguir, galera, tenham paciência comigo. Eu tô com um celular novo e o cara me ensinou lá que eu tenho que ativar o modo desenvolvedor para poder utilizar isso. No meu celular antigo até tinha esse modo desenvolvedor, mas nesse daqui eu ainda não consegui achar a maneira de fazer isso. Mas eu vou pesquisar isso hoje, sem falta, para poder trazer esses toques na tela para vocês, que melhora muito. Mas vamos continuar no fuso aqui, galera, só para ver se vai aparecer alguma notificação. Eu acredito que sim, tem gemas aqui já de level 5, não é possível que eu não tenha uma 6 lá para poder melhorar. Vamos ver aqui. Mais um fuse aqui. Depois eu vou fazer um vídeo mais específico de dicas para as gemas. Pode ser que eu englobe ele com outro vídeo, porque eu não sei se teria coisas muito extensas para se falar sobre ele. Mas de qualquer forma eu tenho umas dicasinhas para passar para vocês aqui. Mas como eu falei, o foco desse vídeo aqui não é em dicas de como farmar, como conseguir os recursos. Ah lá, ó, como vocês podem ver, agora aí já tem umas notificações e é justamente da gema. Ó.
Vamos trocar essas gemas aqui, conseguir uma de level 7. E vou poder fundir essa de cá já, ó, galera. Ó, muito bom mesmo. É, vamos aqui também. Dar um fuse aqui também, beleza. É, e aqui por aqui, acabou. Deixa eu só conferir se tem mais alguma coisa aqui. Tô com um roteirinho aqui, utilizar a comida. Já falei, fundir as gemas. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que o vídeo tenha ficado bem completo. Mais uma vez, se alguém tem uma dica para complementar esses locais que eu estou falando aqui para aumentar sua força. Lembrando que eu não estou dando dicas de farm nesse vídeo, apenas mostrando onde aumentar sua força, dado que você já tem os seus itens. Por exemplo, galera, um lugar excelente de farm, só para dar um exemplo de coisa que eu não quis colocar no vídeo. Por exemplo, esse Explorer aqui é um ótimo lugar para você fazer um farm, você vai ajudar muito no seu desenvolvimento, mas não era a intenção mostrar como deixar o seu desenvolvimento mais rápido, apenas mostrar onde conseguir os recursos, porque eu vejo muitos times aí ficando um pouco para trás porque alguns de seus membros não sabem onde aumentar os seus recursos, né? Onde aumentar a sua força. Sempre deixa alguma coisa de lado, fica com medo de aumentar o skill, às vezes não sabe essa dica aí de fundir todas as gemas para poder aí sim aparecer a notificação lá e você conseguir melhorar suas gemas. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer crítica, dúvida ou sugestão, sinta-se à vontade para deixar aí embaixo. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Ah, mais uma coisa. Se você tem alguma dúvida, quer que eu faça algum vídeo específico, não deixa de comentar aí, porque eu tô fazendo um conteúdo assim. Eu vou tentar pegar praticamente 100% do jogo e trazer dicas para vocês, mas conforme vocês vão pedindo aí, ajuda a adiantar ou retardar algum conteúdo que eu vou trazer para vocês. E é isso aí, galera. Muito obrigado. Até a próxima e tchau.